Fala família linda, já começa o vídeo com aquele super like e inscreva-se caso não seja inscrito. Então vamos ao vídeo. Apple lança iPhone XS e XS Max. Li lançou nesta quarta-feira, 12, a nova geração de iPhones, o iPhone XS e o XS Max. Os preços partem de 999 dólares e 1099 dólares, respectivamente. Ambos os aparelhos estarão disponíveis em três cores: dourado, prateado e preto. Os melhores smartphones que já fizemos até agora, afirmou o executivo da empresa na apresentação do evento. Telas. O visual dos aparelhos muda pouco em relação às versões anteriores, o tamanho da tela é a principal diferença. O primeiro é menor tem tela OLED de 5,8 polegadas, maior que o iPhone 8 Plus. Enquanto o XS Max tem tela de 6,5 polegadas, a maior display já lançado pela Apple. O vidro da tela dessas versões é o mais resistente da série do smartphone até agora. Ambos contam com proteção IP68 contra água e poeira, e as molduras são feitas em aço inoxidável. Na parte frontal da tela, os novos modelos têm microfone, câmera frontal, sensor de proximidade, sensor de luz ambiente e alto-falante. Armazenamento e processamento: a capacidade de armazenamento é 64GB, 256GB e 512GB para as duas opções. Uma das grandes novidades é o processador A12 Bionic que na prática oferece 50% mais velocidade do que o visto no iPhone X. Ele é capaz de processar 5 trilhões de tarefas computacionais simultaneamente, antes 600 bilhões da versão anterior. Na China, os novos iPhones vão ter suporte para dois chips físicos. Mas no restante do mundo, o suporte será para SIM card físico e outro virtual, chamado de eSIM. A memória RAM é de 3 GB para ambos os modelos. Bateria o XS tem autonomia de bateria de 30 minutos a mais do que no iPhone X, que tem 2716 mAh. Enquanto o XS Max oferece uma autonomia ainda melhor, aguentando até uma hora e meia a mais do que o X longe da tomada. É possível fazer a recarga sem fio. Câmera. A câmera dos modelos conta com duas lentes de 12 megapixels e é equipada com novos sensores de estabilização e com realidade virtual. A câmera frontal fica mais rápida nessa versão e também tem duas lentes, as chamadas RGVIR. Há um novo recurso de realidade aumentada que permite jogos em grupo. Ela possui o HDR inteligente que oferece a possibilidade de fotos com planos secundários mais nítidos e mais detalhes nas sombras das fotografias. Além disso, há um novo sensor que traz mais precisão para a imagem com redução de ruído para fotos com pouca luz. O efeito que desfoca o plano de fundo das fotografias está aperfeiçoado e também há um novo controle de profundidade, pelo qual o usuário pode ajustar o segundo plano de retratos depois de clicar. Os vídeos têm qualidade 4K. Face ID. O Face ID também está repaginado e foi apresentado como uma das formas mais seguras de autenticação facial em um smartphone. O recurso pode identificar as mudanças de aparência do usuário, como por exemplo, o uso do chapéu, de óculos, e diversos tipos de óculos escuros. iPhone XR. A Apple lançou, ainda, um terceiro modelo considerado de baixo custo, chamado de iPhone XR. Ele está disponível nas versões 64GB, 128GB e 256GB, com preços a partir de 749 dólares. Bom, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Até a próxima. Valeu. Fui.